tudo bem? Você deve estar pensando, esse cara é louco, um cientista louco. Na verdade, eu sou um professor que ensino ciência. E sim, já fui chamado muitas vezes de louco, mas eu tô aqui pra falar como e por que eu oriento projetos de ciência. Então, antes de mais nada, a ideia é falar como eu vim para aqui e por que eu estou aqui. Em 2023 agora, dois projetos que eu orientei, eu tive a alegria de serem selecionados para a final. O cálculo de offset de carbono e a desinfopédia. E aí, os meus alunos que me escolheram para orientar esses projetos, o Dudu, o Gabriel, o João, o Pedro e o Pietro, falaram, pô, professor, vamos lá, né? Entra no, nessa premiação, vamos competir junto, vamos brincar junto, entra com a gente, né? E eu falei, tá bom. Eu oriento projetos científicos porque através da pesquisa e da ciência eu consegui encontrar o meu lugar no mundo e como eu posso contribuir para fazer o mundo um lugar melhor. Isso começa comigo criança, quando logo jovem eu sou diagnosticado com uma série de questões de grafia, dislexia, atenção e por aí vai. Mas nunca desamor. A minha família, minha mãe e meu pai sempre me deram um suporte pela curiosidade, estimulando a leitura, a pesquisa. Isso me fazia interessar muito mais pelas matérias, lembrando que a minha mãe, uma babá, meu pai, infelizmente, já falecido, mas um técnico de agrimensura, praticamente autodidata. E isso fez com que eu tivesse um interesse em me superar e superar as minhas questões. E dessa maneira, eu vi na ciência, na escola, que apesar das minhas pós-graduações, inclusive agora, né, indo para o pós-doutorado, o meu foco é como popularizar, democratizar a ciência junto à educação básica. E com isso, com projetos de ciência, projetos de pesquisa, eu busco mostrar para os meus alunos como é legal, como é divertido, né? Eu busco sempre os 7 pontos do Tony Wagner, do Criando os Inovadores, sempre busco ter uma relação simétrica de conversa, dando liberdade para que eles pesquisem, para que eles busquem fazer aquilo que eles realmente gostem e queiram fazer, né? Do mesmo modo que se eu precisar correr atrás, embora seja de humanas, esses anos eu tenho dedicado muito ao estudo de estatística para conseguir dar uma base para que eles possam ter os projetos deles bem fundamentados, bem desenvolvidos. E é isso, pessoal.